teus cravos e o sangue, apenas o preço de um pecador. Nós conhecemos bem essa história. Sabemos que Cristo nunca pecou. Então, por que ele foi maltratado? Porque se ele nunca fez mal a ninguém, no meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento. Ele levou a minha culpa e a pregou na cruz. No meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento. Ele levou a minha culpa e a pregou na cruz. Sofrendo desprezo e a humilhação, e ainda desfalecendo, se levantou pra morrer na cruz. No meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento. Ele levou a minha culpa e a pregou na cruz. No meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento. Ele levou a minha culpa e a pregou na cruz. No meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento. Ele levou a minha culpa e a pregou na cruz. No meu lugar, Cristo morreu e se entregou ao cruel sofrimento.